Galera, quero estar apresentando pra vocês meu grupo do Roblox. Sempre tem novas roupas no grupo, então caso você queira estar comprando roupa de anime, dá uma checada no meu grupo. Tem diversos anime, tem Blue Lock, tem. Mano, quanto mais você passar aqui, ó, tem mais de 20 páginas de camisa. Então compra um que vai estar ajudando bastante. Ok, ok, vou estar ensinando a vocês como tá colocando camisas de time. Você pode estar usando qualquer uma, beleza? Qualquer uma mesmo, aqui no Brook Heavy. Mas antes, eu só pegar uma casa aqui, véi. Porque eu não quero estar tá ficando no meio da rua, não. Vou estar tá colocando. Colocar essa casinha aqui mesmo, mano. <laughs> Meu Deus, essa parte que tem coisa lá embaixo. Mano, a internet tá boa, fi, Pega. Beleza, agora que eu peguei minha casa, você vai fazer o seguinte: entrando aqui no Brook lembrando que você já tem que ter alguns ideias separadas de quais camisas que vocês beleza? Se vocês quiserem, eu posso estar tá fazendo um vídeo é, mostrando todos os ideias de camisas. Não todos, porque tem tipo várias. Mas as que vocês comentar, eu posso estar tá trazendo aqui. Então, deixa o seu like e se inscreve aí. Seguinte, você vai estar tá entrando, vai estar tá vindo aí. Aqui, ó, nesse cara aqui onde tem um rostinho, e vai tá clicando, beleza? O seu não vai estar tá aparecendo aqui assim, não. O seu acho que vai estar tá assim, é, vai estar tá assim normal aqui, ó. E você clica aqui na parte de ID, beleza? Chegando na parte de ID, como eu falei, você vai ter que ter o seu ID salvo. Assim que você pegar o seu ID, você pode tá colocando aqui, já tá vindo alguém ali, ó. Roubar, meu Deus, povo aqui. Só tem ladrão nesse jogo, cara. <laughs> Mas beleza, esse ID aqui, ó, é que você vai estar tá, aqui. Você coloca aqui, ó. Vai tá vindo simplesmente uma camisa do Flamengo, beleza? Ó lá, tá vendo? Coloquei o ID. Agora vamos estar tá fechando aqui, ó. O cara já veio aqui, me roubou e vazou, mano. Caraca, só tem ladrão aqui nesse... Eu nem sei onde fica meu cofre. Mas aqui, ó. Como vocês podem estar vendo, estou usando aqui, ó, uma camisa do Flamengo aqui, ó. Totalmente. Ficou certinho. Você pode estar tá vendo bonitinha. Tem até essa tatuagem aqui, ó. Beleza? Lembrando que isso também funciona caso você queira tá usando em tipo calça, essas paradas, beleza? Vem aqui, ó, mano. E se você colocar esse ID aqui, ó. Uh, eu não vi se for mesmo. Deixa eu ver. É, que eu acabei copiando mesmo. Não, 60. Esse aqui é 8 d Você aperta ENTER, beleza? Demora um pouquinho pra estar tá carregando. E como vocês podem estar tá vendo aqui, ó. Carregou uma calça simplesmente da Adidas. Aqui, é ó. Deixar assim mais ou menos assim, ó. Que dá pra ver bonitinho. Carregou essa calça aí beleza vale aqui você fala a chama mas você só mostrou Coisas do Flamengo. Então, vou estar tá mostrando aqui uma camisa do Brasil, beleza? Por que camisa do Brasil? Porque nós né, é brasileiro, né, cara? Mas aqui, ó, vou estar tá pegando aqui, ó, vou estar tá colocando aqui e vamos estar tá clicando enter, beleza? Assim, clicar enter, carregou e olha aqui essa camisa do Brasil aqui, ó, beleza? Então, essa camisa do Brasil é meio antiga? É, mas é do Brasil, e aqui, ó, na frente aqui, ó, toda bonitinha. Ou se você quiser, você pode estar tá usando a versão amarela, beleza? Que a versão amarela é a versão padrão lá da camisa. Do, do Brasil, beleza? Deixa eu só achar ela aqui, ó. Beleza, achei. Vou tá pegando o ID aqui, ó. Lembrando que se você quiser tá usando os mesmos ID, é só você tá copiando e colando aí, beleza? Ou então você anota aí e coloca. Vem aqui, ó. Clica em Enter e tá lá. Você vai estar tá usando a camisa do Brasil. Ela tá com alguns bugzinho aqui, tipo, assim. Mas aqui não importa muito, não. Que aqui, ó. De longe assim, que você tá. Nem precisa tá tão longe. Quando você tá correndo assim, ó, você nem percebe. E lembrando que você também pode estar tá usando a calça, já que você tá com a camisa do Brasil. Você tem que ficar todo no traje, né, mano? Tem que usar logo a camisa, a calça, tem que usar tudo logo. E beleza, como vocês viram aí, galera, é bastante fácil você tá usando as roupinhas aí. O cara veio e me roubou ali, eu fiquei bastante triste agora. Ter menos dinheiro, e nem eu não sei onde fica o cofre nessa casa aqui. Apareceu um negócio na minha tela ali pra editar, mas fica por aqui, mano. Ah, meu cofre aqui em cima. O cara, cara veio na cara de pau e me roubou. Lembrando que isso não funciona só para camisas de time. Se você tiver outras ideias igual eu falei, você pode estar tá colocando aqui e tá apertando Entre que nem aqui, ó. A camisa da Katsuki lá de Naruto. Aqui, ó. Beleza, tá vendo a Katsuki aqui, ó. Como é que fica? Luffy saiu do One Piece e agora tá, tá lá em Naruto. E cada vez, desse, cada vez que você pegar. O ID toda hora você tem que estar tá vindo e tá colocando aqui. Você vê uma roupinha que você tá fazendo aí, que nem aqui, ó. Vou estar tá colocando aqui. Você coloca a roupinha lá, e você vai ficar no traje, que nem aqui, ó. O Luffy da Katsuki. Comenta aí o que, que vocês acharam disso aqui. Você pode tá fazendo isso aí com todas as camisas. Deixa eu tá abrindo a portinha aqui, ó. Aí, ó, beleza. É aqui é meio escuro. não vou ficar no local escuro, não. Senão, os caras vai acabar vindo e me roubar de novo. É aqui, né? Vou ficar aqui lá dessa lareira aqui, ó. E vocês podem estar tá vendo aí, ficou bastante top aqui. Isso também funciona como eu Falei, para todas as camisas aí, mano. Tudo que você tiver na sua mente para tá colocando aqui, você pode tá fazendo. E aqui, ó, galera. Eu tava rondando aqui. E olha esse kitzinho de roupa que eu achei. Vou estar tá colocando aqui pra vocês. Vou estar tá apertando o ENTER aqui. Você vê esse kitzinho de roupa é muito, mas muito top, cara. Mostrei o da cask pra vocês aí. mostrei do Flamengo lá também. E agora tem essa daqui. Olha isso aqui, mano. Muito, mas muito bonito. É um kitzinho de roupa que você pode estar tá usando totalmente do Batman. Então se você gosta do Batman, vai ser uma skin muito, mais muito top pra você estar tá usando. Deixa eu botar ali meu. Era, era pra ter trancado minha casa naquela hora quando o cara tava roubando. Acho que ele ia estar tá sendo banido, né? Eu vacilei demais. Andar no vacalo aqui, ó, o vacalo e cavacalo o ah, vacalo, não tô conseguindo subir no vacalo. Aí ah, tem que clicar, meu Deus. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. E é basicamente isso aí, ó. Essa roupa aqui, muito, mais muito bonita. Se você gostar de alguma roupa que você tem no Roblox e queira estar usando aqui, você pode estar usando também. Vou botar o um nome aqui, ó: Vacalo, que é o nome do meu cavalo. E vamos fazendo o um enter aqui, ó. Esse é o nome dele, novacala Vacalo, mano. Vacalo aqui, ó. Muito, mas muito bonito. Mas é basicamente isso aí. Entrou na sessão aqui vazia, aqui. Não tem ninguém aqui, ó. Na real, tinha uma menina ali. A menina tava me seguindo. E foi a minha que roubou minha casa. Ela roubou minha casa e depois tentou ser minha amiga. Você aceitaria uma amizade com uma pessoa dessa? Porque eu simplesmente não aceitaria. A for Kids uh, Comitou Home, Home 12. Caraca, tem umas casas ali muito longe, ó. Painel solar ali. E é isso aí. o oh, cara, o cavalo. Caraca, o cavalo pula alto, hein? Agora eu vou estar tá mostrando vocês como que vocês pegam esses ID que eu tava colocando aqui. Deixa eu só sair do lá aqui, ó. Ficar bonitinho aqui, ó. Se liga, uh, aqui eu tava pegando tudo do meu próprio grupo do Roblox aqui, ó. Beleza? Família FX, apoiar. Se você quiser comprar roupinha, compra lá. Beleza. No meu grupo aqui tem diversas páginas de camisa. Que nem um exemplo. Você quer tá usando aqui a roupinha da Power. Você vem aqui na roupinha dela. Vai estar tá abrindo aqui, ó. Outra página. Você fecha aqui só pra não tá lagando. Você clica aqui, ó. Tá vendo? E você vai estar tá pegando este número. Só os números, beleza? Você aqui clica em copiar, assim que você clicar em copiar, você vai lá e você coloca aqui, ó. Você vai lá e clica enter e tá lá, já tá usando. Você pode estar tá fazendo isso aqui também com a calça, com a na real com a camisa, porque ali aquele que eu usei era a calça. Se eu use isso aí, galera, que vai ficar muito, mas muito bonitinho. Aí assim você vai lá e continua montando as suas skins beleza? ali ó como é que vai estar tá ficando. É, não ficou tão legal porque é uma roupa para meninas e eu tô com avatar para meninas. Mas aqui, ó, você vai passando aqui, ó, que nem que tem as roupinhas de blue lock aqui. Você pode estar tá pegando e pode estar tá usando, que nem que eu vou pegar a roupa do Nag aqui, ó. Você pega aqui ó, a camisa e a calça, você pega o ID aqui o padrão. Depois que pegar o ID, você pode estar tá fechando aqui. Vamos lá colocar aqui, ó. E tá dando Enter. Agora novinha aqui, ó, na calça, beleza? Faz a mesma coisa. Vem aqui, ó, coloca e vamos estar tá dando Enter, e tem basicamente O Luffyzinho aqui com a skin de Blue Lock Aqui, ó, camisa 7 aqui, ó Você pode ver que fica muito, mais muito bonito Beleza? Calma aí, apareceu uma mensagem Que eu tenho alguém na minha casa acho que, tinha alguém... acho que alguém tá roubando minha casa, galera, eu só acho, mano Apareceu uma mensagem ali, meio que Duvidosa? <laughs> mas eu tenho medo, o pessoal só gosta de Ficar me roubando, eu não roubo a casa de ninguém Mas eles vêm sempre roubar Minha casa, mas é basicamente isso aí, deixa eu pegar meu vacalo ali ó, Senão eu vou, ele vai ficar gripado aqui né? eu tenho que tirar ele do sol Não pode tá ficando sol, senão Ele vai tá ficando Ficar fica todo quente aí, o cavalo Tem que deixar na sombra, beleza Mas é basicamente isso aí, não né? esquece de tá estar se inscrevendo E ativando o sininho de notificação Fiquem todos com Deus e fui